Fala galera, aqui quem fala é o Vagabes Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizada, no vídeo de hoje eu vou estar comentando alguns assuntos e novidades bem interessantes aí a respeito do Fortnite Battle Royale. Mas antes eu quero falar da StelF Controles. Se você tá afim de comprar um novo controle aí de Playstation 5, Playstation 4 ou Xbox, eu te garanto que a melhor opção para você é um controle personalizado da StelF. O site deles está aqui na descrição do vídeo e se você utilizar o meu cupom Vagabes, além de você ganhar um desconto na compra do seu produto, você também dá uma força aqui pro canal, beleza? Dá uma conferida lá, mano, tem alguns modelos muito lindos, eu garanto que tu vai curtir. Enfim, pra começar eu quero falar a respeito da loja, que é o seguinte, eu já falei pra vocês alguns dias atrás a data de lançamento dessas 4 skins aí da tela, né? Uma delas, no caso, foi lançada ontem, que é a Lamuria, né? 2 skins vão ser lançadas no dia 12 de janeiro, que já é nessa próxima quarta-feira aí, né? Quinta-feira, na verdade, já tô perdido no tempo, que enfim, né? A skin da Honey, também dos Celeritas, né, que estão ali na imagem, e a última skin, né, que não foi vazada ainda, que se chama Stefan Protetor da Fenda, vai chegar no dia 18, né, que seria numa quarta-feira só da outra semana ainda. E é exatamente essa skin aqui que eu quero falar agora com vocês. De acordo com vazamentos, esse personagem vai ser bem importante para a história do jogo, né? Inclusive o próprio nome diz, né, Protetor da Fenda, indicando, né, que vai ser um personagem importante aqui no capítulo 4, né, quem sabe somente nessa temporada, mas o que importa é que vai ser um personagem, né, aparecendo bastante aí na história do jogo. E a galera já começou a especular que se trata desse personagem aqui, tá? Que já tinha aparecido numa pesquisa feita pela Epic Games algum tempo atrás. A gente pode ver, né, que tem toda essa temática da Fenda, ou seja, faria sentido, né, se fosse essa skin aí, né, porque tem relação com a própria Fenda. Não é confirmado, mas tudo indica que sim, né, afinal tem o mesmo tema, né, aparecer em pesquisa, a gente sabe que skins de pesquisa sempre acabam chegando em algum momento, então fique ligado, né, se você gostou da aparência desse personagem, ele vai estar chegando no dia 18, Inclusive, manos, essa data achei interessante porque é um dia depois da terça-feira, dia 17. E eu comentei com vocês que a próxima atualização massiva ou vai ser agora no dia 10 ou vai ser só no dia 17, certo? E como essa skin aqui, né, não foi vazada ainda e ela vai chegar no dia 18, pode ser, né, que a Epic Games, tipo, vai vazar ela somente um dia antes, né? Ou seja, na atualização do dia 17. O que é uma notícia não muito boa, tá ligado? Porque eu tô botando bastante expectativa que essa próxima atualização massiva seja agora, já no dia 10, né? Porque o jogo tá meio parado faz algum tempo aí sem atualização. Os leakers, né, comentaram que pode ser no dia 17 por conta dos desafios aí da semana 6 que já estão nos arquivos, e agora, né, por conta da data de lançamento da skin, pode ser que realmente a atualização seja só no dia 17, né, uma parada não muito boa, mas amanhã, como é segunda-feira, a gente vai ver, né, se vai ter o anúncio do update feito pela Epic. Se tiver, claro, eu vou avisar vocês aqui no canal, né, vamos ver se vai ser agora dia 10 ou só no dia 17, né, espero que seja agora, porque de fato já faz um tempinho aí que o jogo tá meio parado, né. E olhem só, mano, outra parada que eu quero comentar com vocês é uma habilidade aí que o pessoal, né, comenta que pode chegar no jogo, né, inclusive eu falei sobre isso no final do capítulo passado, que é o mergulho. A gente sabe, né, que a gente pode nadar no jogo já faz um certo tempo, mas a habilidade de mergulhar, né, ficar debaixo da água, não chegou ainda. A gente já teve meio que um teaser, né, disso aí, num trailer aí já faz um bom tempo, né, que apareceu fundação embaixo da água e tudo mais, e desde aquela época a galera especula que isso pode chegar em algum momento, inclusive junto com cidades submersas, ou seja, locais que a gente pode lutear debaixo da água, tá ligado? Assim como mostra essa concept aí, tá ligado? Enfim, né, isso seria muito louco, né? Tirando o carro ali, né, embaixo da água, que não faria o menor sentido ter rua embaixo da água, mas enfim, né, vocês entenderam, cidades submersas, locais, não precisa ser locais, tipo, tão gigantes assim, eu acho que seria um negócio bem legal, né? A Epic Games não aproveitou isso na época lá do Aquaman, né, mas isso também já faz um bom tempo, tipo, já vai fazer 3 anos agora, então talvez na época a Epic não tinha, né, os recursos necessários ainda pra lançar essa novidade. Agora eu tenho certeza que a Epic Games já sabe, né, como fazer isso, já tem mecânica suficiente, inclusive, né, vai chegar agora o Criativo 2.0, né, que pode implementar ainda mais habilidades novas no jogo, e o mergulho tenho certeza que é uma que vai chegar em algum momento. Então já comenta, né, o que você acha de chegar, quem sabe, na próxima temporada, no final do ano. Eu acho que essa aí vai ser a próxima grande novidade chegando no jogo, né, de mecânica envolvida, porque eu não vejo outra coisa chegando, tá ligado? Tipo, a Epic Games é muito criativa em pensar em novas coisas, mas o mergulho, né, cidades submersas, loot, a gente poder, tipo, fazer guerrinha, né, fazer guerrinha boa, né, duelar debaixo da água, né, será um negócio bem legal, né, bem interessante, mas enfim, né, pode comentar a sua opinião, se você acha que vai chegar em breve ou não, se você gostaria que chegasse, né, pode comentar aí, manos. E olhem só, rapaziada, outra parada que eu também separei aqui é sobre o tema de skins aqui da temporada. Eu achei esse post aqui bem interessante, em que o cara comentou exatamente o seguinte: que tipo de tema de skins vocês gostariam que fossem mais adicionados ao jogo? Ele comentou que pra ele, definitivamente, é o tema medieval, né, que ele acha muito legal, inclusive essa temporada tem bastante esse tema, né, espalhado no mapa do jogo. E realmente, manos, eu concordo com ele. Tipo, eu gosto muito de skins medievais, certo? Acho que o que mais teve esse tema foi lá no comecinho do jogo ainda, né, que tinha o Cavaleiro Negro, teve aqueles dois cavaleiros lá e tudo mais. E depois meio que foi tendo uma skin ou outra, mas não tanto assim. A Epic Games não se empenhou muito, né, nesse tema de skin medieval. E agora, com o lançamento do capítulo 4, eu até comentei no vídeo, né, mostrando todos os locais do mapa, que o mapa, tipo, ele tá cheio de locais medievais, né? Tipo, 80% do mapa tem esse tema mais antigo, medieval, ali tudo. Então será uma temporada perfeita pra Epic Games pensar e lançar, né, mais skins com esse tema, né? Também já pode comentar a sua opinião se você gosta desse tema, ou também, né, qual outro tema de skins você acha que poderia chegar mais, que se encaixa, inclusive, aqui com essa temporada e tudo, né? Enfim, fica à vontade pra deixar o seu comentário. E olhem só, manos, foi postado no Reddit esse meme aqui, né? Tipo, que é meio que uma crítica à Epic Games, dizendo o seguinte: a Epic Games, depois de ver todos os bugs, né, e problemas de performance do jogo, aí tá tipo o Jones, né, mostrando aí o lançamento, vou dizer assim, né, da espingarda pesada, né, que voltou pro jogo aí recentemente, né, tipo, a galera tá reclamando bastante de bugs acontecendo, e de fato, né, tem muitos bugs rolando, inclusive, né, tem um bug da corrida que também tá enchendo muito saco, e a Epic ainda não tá corrigindo esses problemas aí, né, então vamos ver, né, quando que eles vão corrigir, porque tem problemas bem críticos aí, né, espero que a Epic, né, olhe isso bastante, porque de fato, né, o jogo, né, tá bem bugado ultimamente. E hoje, manos, a Epic Games desabilitou a espingarda abatida, tá, da variante exótica de partidas competitivas. Eles não explicaram, né, qual o motivo, mas provavelmente, né, foi por conta de um bug. Então se você joga, né, modo arena, campeonatos e tudo, né, no momento ela está desabilitada, né, claro que em breve ela vai estar voltando. E galera, amanhã é segunda-feira, né, começo de semana, vocês estão ligados que não é um dia aí que o pessoal gosta muito, né, tem que voltar ao trabalho, estudar e tudo mais, quer dizer, né, se bem que a essa altura muita gente tá de férias, mas enfim, né, ninguém gosta de segunda e pelo jeito nem a lhama aí do Fortnite aguenta a chegada da segunda-feira, ela simplesmente enlouqueceu. Olhem só o vídeo. É isso, né, manos, a lhama realmente não aguentou a chegada da segunda-feira, enlouqueceu, né, tava ali louca, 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 louca. Enfim, né, achei engraçado esse bug aí, eu nunca tinha visto, né, queria mostrar aqui pra vocês. E é com isso, né, que eu encerro aqui o vídeo de hoje, tá, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Se você gostou, manos, deixa o likezão aí, porque não custa nada e me ajuda muito. E claro, né, mande aí pros seus amigos, pra todo mundo ficar ligado em mais assuntos e novidades interessantes, sabendo, né, que dia 18 vai chegar uma skin, né, chamada Protetor da Fenda, que vai ser um personagem importante na história do jogo, né, pode ser que seja a skin que eu mostrei ali pra vocês, que apareceu numa pesquisa, né, feita um tempo atrás, né, então se curtiu a skin, já vai preparando os e-bucks, né, daqui 10 dias ela vai estar sendo lançada e vamos ver se a atualização, né, vai ser já nessa terça, dia 10, ou só na outra terça-feira, dia 17, amanhã, claro, que eu vou estar falando sobre isso de novo aqui com vocês. Então é isso, manos, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo, valeu, falou, se eu fui!